Alô? Tô aqui na garagem. Bora aqui mesmo. Ah, minha sensação já ficou alta, mano. Mano, como minha sensação fica alta assim do nada, cara? Como você se sente? Quer comprar minha conta? Cara, aí deixa eu Zera. Ah, só peito, viado. Meu Deus, só peito, só peito. Aí não dá, mano. Não dá. Assim, quero. Ah, explicar como eu consigo me arrastar. Sem mal de pad. Ah, acabou o nosso pet. Ah, não, mano. Acabou o nosso pet, foi lá na parede. Meu Deus, tudo. Delícia! O dinheiro da conta, tá? Vou comprar um headset pra voltar a fazer live. E mais um monizinho, vou comprar uma placa de vídeo. A live não fica travando, tá ligado?
E aí? É nóis, mano. Tamo junto. Valeu pelo vídeo. Tamo junto. Eita, revanche?